E aí, mano? E aí, rapaz? Tô aqui em frente à base da Polícia Militar, aqui na Sapopemba, altura 8900. Vou te mostrar uma situação interessante. Como eu estava dizendo, aqui ao lado do posto, temos uma situação interessante aqui na Sapopemba, altura 8900. Que tem a ver com a Enel. Eu vou mostrar pra vocês em fotos. Avenida Sapopemba, 8390. Cadê a Enel? Isso já foi reclamado. Avenida Sapopemba, 8420. É brincadeira, hein, mano? Avenida Sapopemba, 8480. Avenida Sapopemba, 8512. Avenida Sapopemba, 8530, esquina com a Rua Pires Delgado. Aí. Avenida Sapopemba, 8552. Tá achando que é brincadeira, ó? Aqui no 8536, ó. Dá pra colocar a mão, ó. Avenida Sapopemba, 8576. Aqui é a altura 8610. Mais. Sapopemba, 8650, ao lado de um ponto de ônibus. Dois pontos, um aqui e outro ali. Avenida Sapopemba, 8682. Esse faz até uma curva. Pois é. A pirocleta em ação, como você acabou de ver, não oferece perigo, mas pode causar acidentes. Plástico solto do primário da Enel. O guardião das ruas. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.